Bárbara Branco, ao humor com José Condessa, as críticas ao corpo atriz abre o coração. Bárbara Branco esteve à conversa com Daniel Oliveira este sábado, 28, no programa Alta Definição. A protagonista da novela Flor Sem Tempo, da SIC, abordou vários temas, nomeadamente o seu relacionamento com José Condessa, as críticas de que é alvo e como não vive sem a terapia. Juntos há cerca de 4 anos e meio, a Bárbara Branco confessou que, apesar de se completarem bastante bem, conseguem também ser muito diferentes. Eu e o Zé andámos juntos na escola, e completamos-nos muito. Também nos completamos a trabalhar, somos 100%. Sempre. Vírgula começou por revelar. O Zé é um descontraído, continuou, adiantando, mas ele também me passa essa descontração. Ensina-me a se relativizar, portanto ele traz-me aquilo que eu não tenho naturalmente. A parte de curtir a vida. Ele traz-me a sensação de que a vida são 2 dias e de que temos é de aproveitar. Completamo-nos muito bem. Aspas. Questionada por Daniel Oliveira sobre qual teria sido a fase mais complicada para ambos enquanto casal, a jovem atriz revelou ter ocorrido quando José Condessa abraçou um projeto no Brasil. Na altura em que o Zé foi para o Brasil foi muito complicado, mas temos uma forma muito saudável de lidar com isso também. Revelou a atriz, afirmando também que o namorado é o responsável por conseguir viver o amor e namoro em pleno. Está lá para dizer que está tudo bem. O que interessa é que estamos aqui os dois. Ajuda-me a fechar na bolha de namorados, e isso é muito bom, finalizou. Uma coisa que tem sido muito gritante para mim, nos últimos tempos, tem sido a imagem. Vírgula, somos muito escravos da imagem, confessou, revelando que passou as passas do Algarve com críticas ao seu corpo e imagem. Antes incomodava-me a nível de tristeza, e ficava abatida com isso. Agora cada vez mais me incomoda a nível de raiva. Porque não há esse direito, afirmou ainda. Outro dos temas abordado foi, claro, a carreira profissional de Bárbara Branco e em como, por vezes, não é fácil despir os personagens, depois de chegar a casa. Às vezes trago uma tristeza. Ponto. Chego a casa e sinto-me triste. Questiono-me, mas porque estou assim e percebo-a? Esta tristeza é da Catarina, conta, revelando que a terapia é, para si, muito importante neste processo. É muito importante e a terapia para mim, neste processo de despir o personagem. Despir-me dos sentimentos que não são da Bárbara. Aspas. Cu rapul de când mai toți ziceau că muzica a pus cu rapul și pentru el e de bun simț să ridic ștacheta. Liric vorbind să ajungă la ea doar nasa cu racheta. S-o admire nave spațiale de pe Andromeda. Ăsta-i țelul, îl execut ca pe Maria Antoaneta. De-aia de când mă știu textul-i plin de dude, dumere tante printre tale aculte. Încerc flow-uri sute la show-uri, uite cum rup capete, lumea de din cap rupte. Tobele bat cu inima deodată, nu le opresc, că nu s-a atât de nebun. Mă gândesc, tu ce crezi? Orice crezi ține pentru tine, fie egoist, dar liniștit și eu scriu rime pentru mine. Pentru b-boy-ul din Grigo, DJ-ul...